Meus companheiros, seguidores aí do canal do Zé do Brejo no YouTube, do Zé Sanfoneiro, vamos com a música que a videoaula da música é disso que o velho gosta. Vou com a versão original da Benenice Zambuja, mas Chitãozinho Chororó gravou essa música, Sérgio Reis, os Serranos, uma porrada de gente gravou essa música, então cada um às vezes deu uma mudadinha no arranjo. Eu vou passar com a Berenice, que é uma gravação original da música. Mas é bem em cima os outros também. Eu vou fazer ela depois no outro tom também, que aqui ela tá em Mi maior, viu? Mas é só mulher que vai cantar nesse tom, né? Homem, tiver a voz tipo Sérgio Reis, vai cantar em Lá o Sol, meio parecida. Ou no máximo, para cantar ela de dupla em sertaneja, Dó ou Ré. Entendeu? Então eu vou fazer ela no outro tom também. Vamos ver com a versão original aqui. Tipo Sérgio Reis. Geralmente de dupla as pessoas cantam essa música em dó, viu gente? Passa ela no dó. Chitãozinho Chororó gravava no dó. Aliás, nem sei se foi no dó, viu? Sei que geralmente as pessoas cantam ela no dó ou no ré. Dois toques no Mi com Sol.
Sol e agora Ré e Fá. Só que vocês vão fazer o arpejo, isso aqui, ó. Ó. Três batidas, ó. No Sol, no Ré e no Fá. Mas dando o arpejo swing do bugio, né? Que essa música é uma vanera ou um bugio? Vamos dizer uma vanera, né? Do chacoalhado da vanera, você já vai arpejar agora com Sol com sétima, Fá, Ré, Si e Sol. Agora, Mi com Sol duas vezes, o Sol duas vezes, mais dois toques no Ré com Fá, agora finalizando dois no Sol e dois no Dó com Mi e fazendo aquele trabalho que eu te falei, sempre a mesma coisa do três batidas, mas dando swing, né, ó, fazer lento, ó. Thank you.
trabalho aí do Zé do Brejo, se inscrever no canal dele no YouTube, coloca lá Zé Safoneiro, Zé do Brejo, vai sair o canal do Zé do Brejo no YouTube, ajudar o canal dele a crescer e ajudar muito também as pessoas que estão iniciando e quer montar o repertório também, né? Vamos manter firme aí a gaita. Eu fico muito feliz de gente nova aprendendo a tocar, senão que a gaita nunca vai morrer. Abraço e fique com Deus e até a próxima.